Chegou a hora, queridão! Fala, que eu tô louco que você tá falando. Colocou mais dinheiro no cofre. Não, eu ia falar só isso. Eu não ia falar que cresceu. Eu ia falar que tem mais dinheiro no cofre. Vamos de sorteio, Mari Verdão. Vamos de sorteio, mas primeiro... Um beijo pra Vanessa. Vanessa, um beijo. Que já veio aqui buscar ingresso. O ingresso do circo. É disso que a gente gosta. Ganhou, sorteio. Pegou, levou, vai curtir. Exatamente. E vamos que vamos. E vamos que vamos, que você tá pegando fogo, né? Gente do céu. Vamos aqui pra mais um sorteio? Um sorteio do circo. Mais um sorteio do circo. Aquela nós sorteamos na cultura, não foi? Foi, agora... Agora no JP News. JP News MS, meu diretor. JP News MS valendo um par de ingressos para o circo hoje às 20h30, também popularmente conhecido como 8h30 da noite. Mari Verdão. Por favor, meu diretor, vai rolando aí pra mim ver quem que vai levar. Eu vou levar. Obrigado. Não? É, quem? Gente. Mas? É, tá, gente. Bom. É dela. É olha dela. Aqui, ó. É dela. É dela. É dela, vai. Não tem como. Canta o nome. É a Juliana Monteiro Duarte. Boa, Juliana. Que ganhou um par de ingressos. Ju? Ju. Beijo pra você. Acaba de ganhar aí um par de ingressos. Buscar a partir das 13 horas na sede administrativa na rua Eurides Chagas Cruz. 807. Então um desenho bem grandão assim, bonito, Grupo RCN.